When you walk alone, the journey is more difficult. When you walk with many people, even if the journey is long, it becomes richer. The development of public policies for the coexistence with the semi-arid is the result of a lengthy joint work undertaken by the civil society. It's a struggle fought by many people. It's a struggle of ASA. Articulation in the Brazilian semi-arid. Ser agricultor, para mim, é sinônimo de liberdade, né? Principalmente quando você tem a terra, você tem a água e você tem a semente. Eu dito que todos nós gostamos de ver o fruto do nosso trabalho. É, assim como nós da ASA podemos já ver e enxergar o fruto desse trabalho, desta grande rede que é hoje a gente ter políticas públicas voltadas para a convivência com o semiárido, estoque de água armazenada e outros processos se dando no meio rural, né? Nós vivemos hoje um semiárido onde os agricultores e agricultoras, né, têm uma autoestima, né, de dizer que é do semiárido. Aqui a gente vem construindo experiências de convivência com o semiárido, né? E a ASA veio potencializar, a ASA veio trazer essa valorização de nós agricultores e agricultoras, né, que vivemos numa região que há muito tempo a gente vem resistindo, né, resistindo a viver aqui, dizer que aqui é o nosso lugar, que aqui é um lugar bom e feliz, né. A motivação dos programas da ASA partem das necessidades das comunidades e das famílias. Organizar essas necessidades a partir de cada particularidade da comunidade, da região, da microrregião, é que dá base a todo o nosso projeto nacional. Então, assim, a gente inverte a lógica dos projetos feitos de cima para baixo, de acordo com as necessidades de cada família e de cada estado. Os agricultores e agricultoras que participam de associações, igrejas, sindicatos, eles têm um papel fundamental nesse processo de discussão das ações da ASA. Ou seja, através dos encontros municipais, micro-regionais, estaduais, onde de fato esse conjunto de pessoas, a partir das suas organizações locais, vem contribuindo ativamente para essa discussão. Então, todas essas discussões, na realidade, elas são culminadas no encontro nacional, onde de fato nós temos um fortalecimento da ASA, que se inicia a partir da base com essa participação dos agricultores. The lessons learned provide a simple lesson. It is only possible to change the situation of the semi-arid with an active, mobilized society. The diversity of the organizations which make up ASA has reinforced the construction of a new political culture which values the identity of each whilst preserving unity in the construction of the political project for the region. It's in the broad debate, which occurs at the micro-regional, state and national meetings, that the proposals for coexisting with the semi-arid are elaborated, always based on the experiences of the communities. A ASA tem o intercâmbio como um instrumento importante pedagógico para possibilitar essa troca de saberes entre agricultores e agricultoras experimentadores do semiárido. A partir da organização dos agricultores nas comunidades, há um embate político onde é feito um processo de capacitação entre eles e essas políticas elas vão na contramão do que antes era feito pelos governos. Então, hoje o processo de formação ele se dá nas várias instâncias, tanto a nível comunitário, nível micro-regional e nível estadual e nacional. Os agricultores são proponentes do seu próprio conhecimento. One of the most important documents in the struggle for a dignified and productive life in the semi-arid is the political letter.
widely debated in the States and approved at the National Meeting of Articulation in the Brazilian Semi-Arid, ENCONASA, which takes place every 2 years, the letter argues for the socio-environmental sustainability of the region through extensive and prosperous agroecological family farming. Então, todo um processo preparatório para o Encontro Nacional da ASA. Esse processo preparatório se dá com encontros nesses, tanto municipais como microrregionais e nos estados, onde há um acúmulo das discussões políticas para chegar no ENCONASA e a gente formatar essa carta, que é a expressão maior da ASA, que, a expressão que a ASA pensa para o desenvolvimento do semiárido. The political letter suggests, furthermore, that the proposals, the results of decades of social struggle, become public policies, assumed by the different spheres of government. Only this way will it be possible to construct a new and just rural society in the Brazilian semi-arid. But we need to go further. The transformation of the ASA proposals into public policies requires permanent action in the occupation of political spaces for the construction and social regulation of public policies at various levels. Examples of these are the municipal, state, and national councils for food and nutritional safety, the National Council for Sustainable Rural Development, CONDREF, the councils for territorial development, among others. Os conselhos, eles são instâncias importantes para o controle de políticas públicas. Então, a ASA participar dos conselhos nacionais, dos conselhos estaduais e municipais, permite com que ela influencie essas políticas públicas e possa estar pautando programas e projetos para permitir as ações da ASA no semiárido. The establishment of partnerships has also contributed to rendering viable the transformative proposals of ASA for the Brazilian semi-arid. Good results have been achieved by the experience of cooperation and negotiation between ASA and the federal government, international cooperative agencies, private companies, banks, and even people like you, who dream about a dignified semi-arid region. Como qualquer rede, organização não governamental, a ASA precisa diversificar as suas parcerias para garantir a sustentabilidade das suas ações. Daí a importância de buscar parcerias nos diversos setores governamentais e não governamentais para a execução de suas ações. Um outro ponto é essa questão da gente responsabilizar os diversos setores da sociedade civil com essas ações que são de transformação social. Então nós temos que passar de ações piloto, de ações experimentais, de pequenos projetos alternativos para a universalização do direito ao acesso à água e ao alimento. E passar de projetos de políticas de governo para políticas de Estado que sejam de fato estruturantes, que elas não sejam transitórias conforme quem esteja no governo, mas que elas sejam uma política, se transformem em políticas permanentes de Estado. E é por isso que nós precisamos ter leque mais amplo de parcerias. Through ongoing dialogue and cooperation with its partners, ASA has remained faithful to its founding principles: to work autonomously, to preserve its own identity, and continue the struggle for the construction of a new model of sustainable development in the semi-arid. É importante dizer que a ASA, enquanto uma rede social e de uma dimensão política de articulação de várias organizações da sociedade civil no semiárido, sempre construiu e sempre potencializou o processo de políticas públicas pensando no controle social. Hoje, assume um papel de, além do controle social, gerir essas políticas. Isso dá uma dimensão de que a sociedade civil tem a capacidade de fazer políticas públicas também, não só a capacidade de reivindicar e propor, mas também de gerenciar e de ter o controle da sociedade como elemento de transparência fundamental para as políticas sociais desenvolvidas em qualquer região do país, em especial do semiárido brasileiro. Esse também tem sido um sucesso da ASA, né? Porque nós temos os agricultores como sujeito dessa história e estamos também valorizando no momento que garantimos com que ele faça parte dessa articulação. Como se a ASA fosse um grande roçado, um grande campo, que os agricultores estão se encontrando para produzir e para fazer um semiárido mais feliz.
The Collective Journey for the Construction of New Social and Political Relationships in the Semi-Arid is long, but we have already proved that it is possible. Aware and mobilized, the farmers have begun to rewrite their own story and change the direction of history. To help us think more clearly about these issues, we made some questions. What form of mobilization and articulation at the local, regional, and national level are necessary for a popular proposal to be presented as a public policy? What difficulties and challenges are present in this process? How can we overcome them? These are questions that deserve our reflection.